Yeah.
to do this world tour. Love yourself, sweet yourself. Hearing Sao Paulo! Hola, my name is Owen, nice to meet you. Brasil vai salvar on your home. You're my home. I'm Chan. Obrigado. Nice to meet you again. Olá, Sao Paulo! Let's go!
What's up, Brasil? Yeah. Thank you.
Let's go!
Thank you.
Thank you.
Oh,
Thank you.
Don't let him win.
today. Wie fühlst du das, Ami? We are so happy to share this moment. Eu vou pegar o seu saco aí, né? Jesus, vai ajudar esse homem! You are the light to the world. Prototype! Obrigado!
Gabby, you ready? Yes. One, two, three. One more time. One, two, three. Awesome. Yes. Tchau. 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 Please listen. Eu esperei muito voltar ao Brasil. Vocês são ótimos. Hoje não conseguirei dormir. Estou muito velho. Onde foi o Fantástico? Juntos e Shallow Man. Eu vim com muita ansiedade pro Brasil, mas aqui. País da energia. Eu nunca esquecerei o dia de hoje. Muito obrigado. Eu não esperava essa reação falando em coreano. Mas eu preparei. Estou muito feliz. Estou muito feliz hoje. Vocês estão também? Vocês esperaram a gente? Esperaram? É sério? É sério? Gritem o meu nome. Quero muito ouvir. Fica comigo. Três, dois, amo vocês. Vocês sabem por que o cor do meu cabelo é amarelo? Verde! Amarelo!
여러분들과 함께하기 위해 노란색으로 탈색을 했습니다. Para estar junto com todos vocês, eu pintei de amarelo. Faz muito tempo, né? Entre os membros, nós falamos muito de vocês. E todos falaram, todos estavam com muita saudade do Army do Brasil. É porque vocês, todos vocês são cheios de energias e todos vocês transmitem uma energia que sabem se divertir. E todos nós estávamos com saudades. Depois de muito tempo, encontrei com vocês e muito obrigado por se divertirem tanto. Thank you for singing together. Love you all. Eu estava com muitas saudades. Pois clima quente e vibração. A torcida linda de vocês mexeu forte com meu coração. Brasil é minha esperança. Cerca de 3 anos. Cento e noventa e cinco dias. Rodamos pelo mundo em 3.300 lugares. A cidade que eu queria muito mais vir. O país que eu queria mais ver. Brasil sempre! Na verdade, eu preparei as minhas falas em português. Mas eu esqueci tudo, mas lembro só uma parte. Eu vou saber.
can see countless light in front of us. I mean, put your cell phones up in the sky. Salute us, go losers! This is the very last song of tonight. You are the stars of our night and the lighthouse that lead us. But we got it. Let's go. Ah, meu Deus.
Please make some noise for our beautiful dancers, make some noise! 감사합니다. 하나, 둘, 셋.